João Pedro, por favor, nos fale a respeito deste evento. Eu sou mestre conselheiro do capítulo Guardiões do Cruzeiro do Sul. Tivemos uma ideia de fazer alguma manifestação de algum problema social que a gente está encontrando na sociedade. E o que nos veio à mente foi essa questão da violência doméstica contra as mulheres, não só doméstica, que é um assunto tão recorrente e que é comum, principalmente em bairros de periferia. Então nós temos que fazer uma manifestação pelo fim da violência contra as mulheres. Que é grande na cidade, né? Isso, é um problema que a gente encontra não só na cidade, mas no mundo inteiro. Aproximadamente, um dado da ONU, 70% das mulheres já sofreram ou vão sofrer algum tipo de violência. Então é um dado alarmante, 4 em 10 mulheres brasileiras sofrem algum tipo de violência doméstica, então é bom a gente estar aqui no meio da sociedade querendo buscar mudar alguma coisa nesse cenário.